Bom dia, bom dia, bom dia. E aí? Sábado, né? Sábado, dormi um pouquinho mais. Vamos falar aqui sobre. Vou ser muito sincero com vocês, raramente acompanho a rede social, tá? Eu venho, faço a live pra vocês, posto uma coisa ou outra e. Área trabalhar. Não sou de toda pessoa que fica policiando a rede social. Até porque. Enfim. Gente, seguinte. Tenho visto com muita frequência, né? Cada vez mais as pessoas elas entram num discurso tipo, não precisa disso, não precisa daquilo. Não precisa comer a cada 3 horas, não precisa ter o horário certo para se alimentar, não precisa fazer 5 refeições ao dia. Olha, então a gente vai discutir referencial. E a gente vai falar referencial pelo seguinte, porque quando você olha uma pessoa que tem maus hábitos alimentares e você maus hábitos alimentares, né, vamos, a gente tem que inclusive definir, né, o que seria um mau hábito alimentar, né? Você comer descontroladamente, você excluir determinados grupos alimentares da sua dieta, você não obedecer o que é aquele primeiro sinal de saciedade, são hábitos alimentares ruins, né? Você, por exemplo, ah, eu não como fruta e verdura, né? Cara, que pena, né? Você tem muito pouca opção de trazer fibra a tua alimentação, né? Ou então você come demais um grupo alimentar somente, né? Alimentos com açúcar, né? Ah, você toma de lanche da tarde com 3 brigadeiros, uma fatia de bolo e derruba um chocolate na sequência. Muito bom, né? Então, acho que maus hábitos alimentares é toda forma que você tem de colocar um extremismo alimentar onde você tem ou uma monotonia, né, associada a um caos de organização, né? Então, quando uma pessoa que tem maus hábitos alimentares, ela escuta esse tipo de conversa, tipo, ah, você não precisa comer em 3 horas. A pessoa fala assim, tá vendo? Eu posso comer 2 vezes por dia que tá tudo bem. Quando uma pessoa que tem maus hábitos alimentares, né, ela escuta falar assim, ah, mas não existe isso de alimento proibido. O que ela faz? Come 10 Kit Kat. Quando a pessoa escuta que, não, olha só, é saudável você sair com sua família e fazer uma refeição, né, livre na sua sexta-feira à noite. Né? Aí o que a pessoa faz? Ela passa a sexta-feira o dia inteiro sem comer, vai no rodízio de pizza e explode de comer pizza na sexta-feira à noite. Gente, o problema nosso. Não são as coisas que são verdade ou mentira. É o nosso referencial. Referencial. De novo, referencial. O que é uma coisa para você é diferente para mim. E isso é uma coisa importante de você notar, porque eu estava prestando atenção nisso no fisiculturismo, no treinamento, né? O sujeito ele sai da academia, cara, fiz um treino super pesado hoje. Aí você vai ver o treino da pessoa. Ela colocou realmente muito peso, mas ela não controlou uma repetição. Ela não fez nenhum tipo de exercício da forma adequada, né? E basicamente o que ela fez foi fazer movimentos, que são movimentos um pulso. Então, tentar jogar o peso, né, de qualquer jeito, para tentar, né, ou puxar a barra para si, ou empurrar a barra para longe de si, né, fez aquele treino de puxar e empurrar. Ele não foi treinar músculo, ele foi empurrar peso. Isso não é treinar pesado, né? Isso é você manipular grandes pesos. Mas treinar pesado é outro papo. Treinar pesado é você controlar o que é a tua execução naquele momento. E aí eu falei assim, cara, o problema das pessoas não é
você fala para ela que elas precisam treinar pesado, que elas precisam fazer dieta. O problema das pessoas é saber o que é fazer dieta, o que é treinar pesado, né? O que é uma restrição alimentar, o que é você ter organização na sua alimentação, que não é você ter organização na sua alimentação. Porque eu continuo ouvindo essas coisas, né, reverberando na rede social, né, do que você não precisa fazer. E pouca gente fala do que você precisa fazer. E sabe o que eu pensei? É chato quando alguém te fala o que você precisa fazer. É que nem a sua mãe mandando você levantar da mesa e escovar os dentes. Ah, você almoçou? Vai escovar o dente. Acordou? Faz sua cama. Ou então, chegou da escola? Vai tomar banho para estudar. As pessoas, elas têm muita resistência em aceitar o fato do que elas precisam fazer, do que elas têm que fazer. Mas elas adoram ouvir aquilo que elas não precisam fazer. E esse sábado eu quero deixar uma reflexão muito importante para vocês, né? Primeiro, vocês estão ouvindo mais o que vocês não precisam fazer ou aquilo que vocês devem fazer? E a segunda parte dessa reflexão, aquilo que você está fazendo com seriedade? Então sabe, para festar, a pessoa festa, né, faz festa com seriedade, vai lá e se acaba no negócio, né, enche a cara, dá vexame, tenta ficar com mulher do amigo, com namorado da amiga, faz um fuá, destrói, assim, é uma máquina de destruir carnaval, por exemplo, é uma máquina de destruir reputação, né, se não pudesse... E cada um fez no carnaval e falou, nossa, fulano, né? Agora, e para fazer o certo, meu? E para fazer aquilo que você, às vezes, paga nutricionista, paga médico, paga treinador, né? Gasta uma grana em suplemento. Você está fazendo isso daí, né? Então, são... E a gente parte justamente dessa reflexão, né? Que a gente divide em duas partes. Primeira parte dessa reflexão. Né? Você está escutando mais o que você deve fazer ou mais o que você não precisa fazer? E segundo, você está levando a sério isso daí? Porque, cara, aqui, estamos trocando ideia e você. Né? Não tem estúdio, eu estou na minha casa, estou na varanda da minha casa. É 10 da manhã, 10 e... quanto? 10 e 15 da manhã. Ô, Gustavo Oliveira, bom dia, Gustavo Oliveira. Bom dia pra tu. Sabe, sabadão. Eu tô aqui aquecendo, vou pro meu treino agora. Tem um treino de peitoral e dorsal pra fazer agora. Um treino que bobeado demora 2 horas. É aquele treino de cair o negócio da bunda. Exatamente. E eu tô aqui pensando como que eu posso ajudar vocês, porque, sabe, minha vida tá resolvida, né? Eu tô aqui gastando tempo, fazendo meu treino, fazendo meu cardio, né? E esse tempo que a gente tá junto, né? Pra ele ser útil, né, cara? Virar alguma coisa, né? Eu acho que a gente tem que começar tudo de novo. E começar tudo de novo, a gente começa falando isso. Primeiro, qual que é o teu referencial? Né? Teu referencial é o quê? Quando fala pra você, ah, não precisa comer de 3 em 3 horas. Você vai fazer 2 refeições no dia? Ou então você vai fazer um jantoroço, né? Uma mistura de janta com almoço e vai ficar comendo porcaria o dia inteiro. Quando fala pra você que açúcar não é o vilão da dieta, você vai fazer o quê? Comer 3 pacotes de Kit Kat no mesmo dia. Eu adoro Kit Kat, por isso que eu falei dele. Agora eu vou lá e como um dedinho do Kit Kat, né? Esse que é o bode. Aí, que tá um negócio. Então é... Sabe, vamos ser sinceros, né, meu? Você realmente acha que você vai em algum lugar, né, fazendo o que você... caçando coisas que você não precisa fazer? Então, vamos lá, segunda-feira, vamos lá para a lista do que eu não preciso fazer. Eu não preciso comer de 3 em 3 horas. Eu não preciso pesar os alimentos. Eu não preciso escolher melhor aquilo que eu vou comer. Eu não preciso trocar isso por aquilo. Muito bom, muito bom. Olha o trabalho que dá isso, né, em primeiro lugar, né?
Quando falo que você não precisa fazer, isso não é uma recomendação, né? Na verdade, é uma anti-recomendação, né? E para você encontrar o que você tem que fazer, quem vai falar para você? Quem, né? E o que que essa pessoa vai falar para você, tá? Então, tá na hora de, meu... Tá na hora de você zerar a vida aí, tá na hora de você marcar um gol, pelo menos, na tua vida e ir acertando o que você vai fazer, porra. Não faz sentido, né? E aí, sabe o que é legal? É legal que eu vejo essa galera falando que não precisa fazer e dando 1 milhão de justificativas. Ah, você não precisa fazer isso porque aquilo... Cara, aí você fala o óbvio ululante, né? Não, mas tem um estudo que falou... Cara, na boa, se você perguntar para um professor foda, tá? Não tô falando o cara que começou a estudar agora, tô falando um professor foda. Você pergunta um cara que tem 30 anos de ensino, né? Sabe o que ele vai falar para você? Ah, meu, artigo tem para falar o que você quiser falar. E aí, vira aquele truco de artigo. Ah, mas tem esse artigo aqui falando? Ah, mas tem esse artigo aqui falando? Contrário, tem mais esse aqui falando. Gente, vamos caminhar. Vamos começar pelo bom senso, né? Você acha que você vai sair do lugar, realmente, você acha que você vai sair do lugar se você não organizar a tua vida. Se você não renunciar a algumas coisas que te trazem prazer imediato, mas que depois, na hora que você olha no espelho, te traz uma puta de uma insatisfação. Realmente. Você acha que você vai sair de algum lugar. Você acha que criticar alguém que fala o contrário pra você vai te levar a algum lugar também. Você realmente acha que você vai perder uma graminha de gordura porque você foi lá e fez um hatezinho. É, isso daí tá errado. Cara, é a terceira coisa que eu tinha aqui pra discutir pra vocês, que é a noção de prioridade. Qual que é a tua prioridade? Né? Qual que é a prioridade? É resolver a tua vida ou é justificar pelo qual ela deu errado? Cara, se você tá num físico que você não gosta, se você tá vivendo uma vida que você não gosta, você tá gastando seu tempo para justificar porque que isso aconteceu, não é melhor você pegar esse tempo e você fazer alguma coisa que funcione para aquilo que você quer fazer? Faz mais sentido? Para mim faz todo sentido. Né? Desapega. Né? Desapega das cagadas. Vai fazer o que funciona. Você já tentou fazer aquela dieta, né, moda Bangu, né, de qualquer jeito, que você ouviu falar. Você só não fez enema de café ainda. Pois é. Nada contra. Cada um toma café do jeito que quiser, com óleo de coco, se quiser, eu tomo café na xícara. Mas isso sou eu, e parece que isso saiu de moda. Enfim. Cada um, cada um. Mas real, meu. Né? Para pensar nessas três coisas que a gente falou aqui. Tá? É coisa simples e direta, né? É o óbvio ululante. Né? Não gosto dessa palavra. É o óbvio. Para pra pensar. Alguém te ensinou que você precisa... Que você não deve... Não é legal você almoçar, por exemplo, enquanto você tá sentado no trono no banheiro? Né? Não, você vai no banheiro e depois você vai comer. Né? Então você come e depois você vai no banheiro. Fazer os dois ao mesmo tempo... Não é uma coisa... Não precisa falar isso pra você. Né? Assim como tem certas coisas na tua vida que... Sabe? Não precisa fazer... uma pesquisa randomizada, duplo cego, multicêntrica, um grupo controle e os caramba quatro pra falar o óbvio, cara. É simples, tá? Conselho eu não dou. Tá? Eu falo as coisas que eu trabalho, eu falo as coisas que eu vivo, eu falo as coisas que eu faço. Tomar café na caneca é um deles, né? É a minha via de preferência. Agora, quando você está falando, né, daquilo que é o dia a dia, quando você está falando de desempenho, cara, quem mais precisa de desempenho, você acha? O atleta
ou a pessoa não atleta, você que está aí assistindo isso aí agora, que tem tempo, que ligou às 10 da manhã, o que esse maluco está falando agora? E aí? Quem mais precisa de desempenho? Quem mais precisa de precisão? O atleta, primeiro, ele é pago para descansar. Ele não é pago para treinar. Ele treina porque ele gosta, porque aquilo fala no coração dele, porque ele tem uma aptidão, ele tem um talento inato, e ele vai desenvolver isso no treino dele, tá? E para que, que ele recebe dinheiro? Ele recebe dinheiro para ele poder descansar e treinar melhor no dia seguinte. É isso que é o atleta. Agora, e você? Você paga para treinar, você paga para fazer dieta, você paga para controlar a tua alimentação, você paga para alguém te falar como é que você tem que fazer tua hora de dormir, tua hora de acordar. E aí? Você vai pegar todo esse investimento e jogar na latrina? Né? Quem que precisa de precisão aqui? Quem precisa de precisão é você, meu. Você que precisa de precisão. Você que precisa de alguém para falar assim, cara, é mais por aqui, é menos por aqui. É. Você que precisa de performance. Está sempre trabalhando dentro daquilo que é a tua dificuldade master de viver a sua vida, porque além do treino, você tem que dar conta de pagar suas contas, você tem que dar conta de cuidar das pessoas que são suas responsabilidades, você tem que dar conta de fazer o seu trabalho direito, para você manter seu trabalho, né? Então é isso, você que precisa de performance. O pessoal fica, né, elaborando, ah, atleta, atleta, atleta. Cara, para pra olhar, cada um de vocês que tá aí. Tua vida é fácil? Fala pra mim. Coloca aí. Quero ver um colocando aqui. Um colocando aí nos comentários. Minha vida é fácil. Vai lá. Cheio de gente colocando comentário aí. Não vejo ninguém falar isso. O que eu vejo de comentário é... Ah, me ajuda aqui. Ah, eu quero emagrecer. Ah, eu tenho dor de barriga. Ah, porque... Sei lá, cada um colocando problema. Não tem um puto falando assim... Pô, minha vida é fácil. Tô aqui assistindo pra passar o tempo. Você já parou pra prestar atenção nisso? E aí a gente vai para aquilo que é a discussão de hoje real, que é o nível de consciência, que é a sua percepção de mundo e de vida. O que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui, você tá prestando atenção. Você tá raciocinando, né? Porque a minha preocupação é que às vezes a gente fica tanto respondendo pergunta, tanto falando de coisa assim, que sabe que a gente esquece de falar pra vocês... Raciocinem, pensem nas coisas que vocês têm que fazer. Para de fazer a coisa no automático. Simples assim. E olha só, vai ter gente que vai falar assim, ah, a minha vida é fácil. Beleza, entra lá no Instagram dessa pessoa. Entra lá no Instagram dessa pessoa. Quero ver se 100% do Instagram dela, ela falando isso, ela agradecendo, ou ela tá pedindo. Claro, ela pode estar querendo te vender alguma coisa também. Também tem isso, né? Você vai naquele Instagram da pessoa que é as fotos que ela tirou em Maldivas, eternamente, né? Ela vai... Todo dia ela posta uma foto dela lá em Maldivas. Cara, é assim, é simples assim. E, gente, a gente sabe que é mentira. Não adianta. Infelizmente, né? Para a tristeza dessas pessoas, a gente sabe que é mentira. Então lembra disso, tá? Lembra dessas... Lembra desse papo. Aliás, vai ficar gravado aí, tá no YouTube, tá no Instagram, tá onde você quiser assistir. Eu tava pensando isso. Cara, como não falta gente pra te deixar... Como é que fala? Para te deixar confuso em relação ao que caminho que você tem que seguir. Na dúvida, você não precisa nem... Cara, aliás, duvida do que eu estou te falando também, né? Isso significa inteligência, né? Você quer achar suas próprias conclusões, né? Pode duvidar. Não é esse o problema. Claro, mantenha o respeito, né? Mas duvidar, duvide, vá atrás das suas próprias conclusões, faz você crescer como pessoa. Agora, duvide de todo mundo, né? Que é o que eu falo pra vocês. Cara, como é bom viver essa vida da rede social onde
tudo você não precisa. Você não precisa se estressar, você não precisa organizar sua vida, você não precisa organizar sua alimentação, você não precisa organizar seu treino. Tudo você pode fazer de uma forma muito conveniente para você naquilo que você está disposto a fazer. Claro, o sucesso está ao alcance de qualquer um, né? É aquela coisa, durma pensando no sucesso que você vai alcançar. Mas, vai nesse barulho, dorme nesse barulho que você vai ver só. Cuidem de vocês, tá bom? Sabadão, eu quero que segunda-feira vocês recomecem a semana pensando nessas coisas. Porque, cara, real. Tem muita gente falando pra vocês assumir a responsabilidade de vocês. Eu vi um post, do Joel Jota. Ele tá falando. Quando eu achar esse post, eu até salvei pra falar isso na live pra vocês. Tá salvo aqui em algum lugar. Deixa eu ver, salvos. Saved. Não tô achando. Deixa eu acessar aqui. Joel. E é justamente isso, ó. Aqui. Joel Jota, o mundo não alinha. É você que se encaixa. Deixa de achar que as coisas vão melhorar por si só. É você que tem que fazer acontecer. Ó, tá aqui. Tá? Conta do Joel Jota. Siga. É um cara 10. E dessa forma também, é o que é necessário para você conseguir acertar o que é o teu desempenho, o que é a tua performance, você conseguir perder 1 quilo, 10 quilos, 100 quilos, você conseguir ganhar massa muscular, é assim que funciona mesmo. Certo? Conversado hoje? Então tá bom, vamos lá. Vamos responder umas perguntinhas aqui que eu já preciso ir treinar. Miguel Alves, creatina pode aumentar a creatinina? Sim, pode sim. Significa prejuízo ao rim? Não, não significa prejuízo ao rim. Significa que você tem mais substrato e você está depurando mais esse substrato. Agora, se você tem uma lesão renal, Miguel, o que acontece? Qualquer proteína ela aumenta uma coisa chamada ritmo de filtração glomerular. Isso quer dizer que você vai jogar mais pressão para o rim trabalhar. Então pode ser que não seja uma coisa saudável você aumentar a sua, como é que fala? O seu consumo de creatina ou de proteína, né, sem devida supervisão. Então, seu pai tem problema renal, acho legal sentar com o nefro dele e fazer esse ajuste de dose. Isso é possível. Alex Júnior tem 24 anos e durante um exercício de intensidade moderada, frequência de 150, na hora do descanso, percebeu o coração descompassado. Pareceu duas batidas em uma. Provavelmente você teve uma extrasístole. Depois de algumas pausas, é comum? Eletrocardiograma, Holter e teste ergo sem nenhuma alteração. Alex, isso acontece, né? Quando você faz, por exemplo, um teste ergométrico, você está pegando 10, 12 minutos para tentar achar algum tipo de variação que pode acontecer no dia a dia, né? Então, isso daí, né, pode acontecer, tá? O que eu recomendo? Que você monitore isso daí, né? Porque, isso pode acontecer, mas não é normal. Principalmente que você sentiu, né? Isso pode ser prenúncio de uma arritmia, ou pode ser só um extracisto do que aconteceu, porque você estava com um nível de estabilidade miocárdica aumentado. Nada ruim para tua vida. Pelo sim, pelo não, vai atrás. Escutou um barulhinho? Segue. Daniel, acompanho você há alguns anos e agradeço a sua disponibilidade de passar conhecimento e ajudar as pessoas. Deus abençoe seu trabalho e sua vida. Obrigado, Daniel. Deus abençoe você e sua família também. Lucas Meirelles. Toxicidade de vitamina D3, bariátrico, gastroplastina sleeve. Tomo 10 mil I e ainda assim meu exame de sangue deu 74 nanomol. Vou aumentar 10 a 2 mil e fazer não. Você não deve fazer isso não. Se você já está com 74 de vitamina D, ô Lucas, você não vai fazer isso daí, é o que você não vai fazer, tá? Vitamina D, entre 40 e 60, meu, ó, tá, é um alto bom,
tá? Na realidade, na casa dos 60, tá? Entre 30 e 40, tá muito bom. Pelo amor de Deus, não faça isso. Vai no médico fazer essas coisas. Faz uma cagada dessa. Você vai ganhar uma pedra no rim, você vai ver só. Mijar um pedregulho, você vai lembrar do que eu tô te falando. Vinícius Tedim. O que existe de verdade sobre o tratamento de low dose naltrexone para doença autoimune e outras doenças graves? O uso parece ser off-label, mas tem casos de sucesso. Vinícius, muita coisa na medicina tem casos de sucesso, né, dentro do que é off-label. Né? O off-label, na verdade, é a regra, não é a exceção. Tá? E agora? Eu preciso explicar isso de um jeito que você não entenda isso errado. Tá? Se você entender errado, você vai achar que LDN trata qualquer coisa mesmo. Tá? Então, meu, seguinte, olha só, para fazer você entender sobre LDN, a gente tem que falar o que, que é o N, né, o naltrexone. Naltrexone, ele é um antidepressivo, mais ou menos, que ele diminui a recaptação de endorfina. Então, teoricamente, ele faz você se sentir melhor, tá? Que você tem que separar? Você tem que separar se ele tem uma ação antidepressiva, isso diminui o sintoma do problema que ele tem, né? Que o paciente encontra, né, como se fosse uma melhora. Pô, melhorei. Não, você está só sentindo menos sintoma, né? Ou então, se realmente está tratando essa doença. Não tenho dado para te falar se está tratando essa doença. Pergunta pro meu irmão. O Guilherme manja nessa parte autoimune. Né? Ele é o cara para responder isso daí para você. Agora, do ponto de vista de ser off-label ou não, cara, boa parte dos tratamentos que a gente tem hoje é off-label. Né? É difícil falar. E é esquisito porque alguns médicos sabem disso, eles falam, ah, isso eu uso off-label, como se isso fosse errado. Mas eles mesmos prescrevem uma série de coisas off-label. Você tem que tomar cuidado com a conveniência do off-label, tá? Que isso é um grande problema. Então quando o cara quer falar que uma coisa está errada, olha, isso é off-label. Mas ele no dia a dia prescreve pra cacete, né? Outra coisa é... Outra coisa é você ter uma coisa que funcione, né? Então, eu não vou falar para você sobre o quanto o LDN funciona em doença autoimune, porque eu não tenho esse dado, tá? Então, a dica é, fale com o Guilherme Muzi. Carlos Silva, vontade de fazer uso de creatine whey, mas tenho certo receio devido a cálculo renal. Não tenho, tem nada a ver. Posso fazer uso tranquilo ou a restrição? Carlos, para você não jogar dinheiro fora, vai no nutricionista para ele regular essa dose para você, cara. Senão você vai jogar dinheiro fora. Você vai fazer xixi caro. É isso que vai acontecer. Lucas Meirelles. Ah, tá em nanomol. Tá, nanomol por litro. Tá? Lucas, tudo bem. A gente usa outro padrão. Aliás, isso não depende de Canadá ou Brasil. Isso depende do laboratório, né? De verdade, cara, assim, não faça esse aumento sozinho da quantidade de vitamina D, tá? Por quê? Senão você vai fazer um aumento do que a reabsorção renal de cálcio, você vai fazer uma pedra no rim, você vai para o hospital. Então, não faça isso. Vai no médico, mostra o exame para ele. Se ele achar que aquilo está adequado para você, segue daquilo lá, segue o médico, cara, na boa, real. Tá? O cara estudou para caramba. Ralou, deu plantão. Concorre com o ChatGPT, né? com o Google. Porque hoje você fica doente 3 vezes no ano, você vai no Google, pergunta o que você tem, você já no final do ano tem um diploma de medicina, né? Você já sabe diagnosticar. Então, de verdade, não brinca com vitamina D, cara. Você frita o seu rim. Everton tem 36 anos, 1,78 de altura, 109 quilos, é sedentário, tem libido zero, tem insônia, prolactina 4,61, tá normal. Teste total 250, tá baixo. Teste livre de 8,62, tá razoável. SHBG de 8,2. Precisa de uma TRT? Everton, você tem 65 anos? Se você não tiver 65 anos, não, você não precisa de uma TRT. Mas assim, com SHBG de 8,2 com uma tese de 250,
Lembrando que você tem 109 quilos, é sedentário e tem insônia. Você muito provavelmente tem uma coisa chamada síndrome MOSH. Male Obesity Specific Hypogonadism, ou hipogonadismo específico do obeso, tá? Agora, o que tem que tratar? Quando você fala pra mim que você tem insônia, de verdade, começaria daí. Por quê? Porque a alteração do sono ela vai piorar a tua função metabólica, piorar seu controle de apetite. Então você pode fazer o que for, enquanto você tiver insônia, você estiver dormindo ruim, você não vai conseguir nem controlar a tua alimentação, nem controlar a tua função metabólica, tá? Então precisamos tratar disso daí. Começa por aí, tá? E depois, se você for num endócrino, né, tratar essa síndrome MOSH aí, que é muito legal. Otávio chama, natação é uma boa para cardio? É. Gente, passou de 10h30, eu preciso ir treinar. Hoje foi rapidinho, só falar um oi, bom dia, vergonha na cara e trabalho, que é isso que salva a humanidade, tá bom? Beijo pra vocês, fiquem bem, a gente se vê amanhã. Amanhã tem banho? Tem, lógico que tem banho, se tem creme tem banho, tá bom? Opa! Faltou um aqui. Tem falta de vitamina D, genética da família, não é suplemento, tempo de whatever. Bem na hora que eu termino. Tá. Tem falta de vitamina D, genética da família. Cara, falta de vitamina D não é genética da família, né? Falta de vitamina D é falta de vitamina D. Existem doenças genéticas relacionadas à alteração, por exemplo, de receptor para vitamina D. Mas isso você tem que diagnosticar, né? Não suplemento há um tempo. Bom, então não dá para saber se isso é genético da família ou se é erro alimentar da família, né? Tem prejuízo no resultado da academia? Costuma ter, sim. Ando muito estressado. Não, aí não tem nada a ver com a vitamina D. Não ponha a culpa do seu descontrole emocional na vitamina D, né? Já pensou? Arrumar treta com a sua mulher e falar, ai amor, desculpa, foi minha vitamina D. Pelo amor de Deus, né? Não faça isso. Faz isso que é até pecado fazer isso, tá bom? Gente, beijo, vou treinar. Hoje foi só tapa na orelha, tô atrasado. Tchau. Fui. Eu, hein?